Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos, Eu vos digo, usai o dinheiro, embora iníquo, para fazer amigos. Quando acabar, eles vos receberão nas moradas eternas. Quem é fiel nas pequenas coisas, será fiel também nas grandes. E quem é injusto nas pequenas, será injusto também nas grandes. Por isso, se não sois fiéis no uso do dinheiro iníquo, quem vos confiará o verdadeiro bem? E se não sois fiéis no que é dos outros, quem vos dará aquilo que é vosso? Ninguém pode servir a dois senhores, pois vai odiar a um e amar ao outro, ou se apegar a um e desprezar o outro. Não podeis servir a Deus e ao dinheiro. Os fariseus, amigos do dinheiro, ouviam tudo isso e zombavam de Jesus. Então ele lhes disse, Vós gostais de parecer justos diante dos outros, mas Deus conhece vossos corações. Com efeito, o que as pessoas exaltam é detestável para Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Hoje, Jesus fala outra vez com autoridade. Hoje, Deus quer um povo santo e nos mostra as dicas necessárias para alcançar a santidade e possuir o verdadeiro e a fidelidade nas pequenas coisas. Pois quando há autenticidade, isso faz lembrar que Deus conhece nossos corações. A fidelidade está ao nosso alcance. Em geral, nossos dias transcorrem no que chamamos de normalidade. O mesmo trabalho, as mesmas pessoas, algumas práticas de piedade, a mesma família. Nessas realidades ordinárias devemos crescer como pessoas e em santidade, pois quem é fiel nas pequenas coisas será fiel também nas grandes. É preciso fazer bem as coisas, com boa intenção, com desejo de agradar a Deus, nosso Pai. Fazer as coisas com amor tem muito valor e prepara-nos para receber o verdadeiro. São José Maria expressava, viste como ergueram aquele edifício de grandeza imponente? Um tijolo e outro, milhares, mas um a um. E sacos de cimento, um a um, e blocos de pedra, que pouco representam no conjunto, e pedaços de ferro, e operários que trabalham, dia a dia, às mesmas horas. Pois bem, então viste como levantaram aquele edifício de grandeza imponente? São a força de pequenas coisas. Examinar nossa consciência cada noite nos ajudará a viver com retitude de intenção e não esquecer que Deus vê tudo. Até os pensamentos mais ocultos, como temos aprendido no Catecismo, que o importante é agradar em todo momento a Deus, nosso Pai, a quem servimos com amor, sabendo que ninguém pode servir a dois senhores, pois vai odiar a um e amar o outro, ou se apegar a um e desprezar o outro. Portanto, nunca esqueçamos, só Deus é Deus. Um santo dia para você, meus irmãos. Fiquem todos na paz do Senhor. Olá, meus irmãos e minhas irmãs, convido a você a se aprofundar mais na leitura da Bíblia. Se você quer entender as Escrituras de uma forma fácil e didática, o canal Jesus no Comando fez uma parceria com a empresa Estudo Bíblico. Nesse material, você terá um rico conteúdo que vai te ajudar a ficar mais próximo de Deus e entender as Sagradas Escrituras. Acesse agora o link na descrição desse vídeo. Deus te abençoe.